Foi por volta das 16h, neste espaço, a Academia da Saúde do Largo da Liberdade. Funcionários trabalhavam no local quando o fogo começou. O pessoal da manutenção estava aqui, realizando um trabalho no telhado. E, inclusive, eles haviam nos chamado para mostrar que haviam alguns fios desencapados. Comunicamos imediatamente a coordenação e voltamos ao trabalho. Quando, de repente, houve um princípio de incêndio. Nós sentimos aquele cheiro de fumaça e o pessoal já começou a falar que havia fogo. Os meninos da manutenção imediatamente já pegaram os extintores, que estavam bem perto, bem próximos deles, e já conseguiram, né, extinguir esse fogo. E, por precaução, nós acabamos ligando para o Corpo de Bombeiros para evitar que algo maior acontecesse. Quando o Corpo de Bombeiros chegou ao local, realizou o chamado trabalho de rescaldo para garantir que o incêndio fosse contido. Deslocamos até o Largo da Liberdade. Chegando no local, o incêndio já estava controlado aí com os funcionários e da empresa e mais os funcionários aqui da prefeitura, da parte da saúde. Mas a princípio foi um lança-chamas, que eles estavam pondo a manta em cima do coberto e acabou passando para baixo e pegando numa outra manta que tinha de aquecimento lá.